E aí galera, beleza? Lipe Imperador trazendo mais um vídeo pra vocês. Finalmente o Call of Duty liberou pra gente novidades sobre a temporada de número 2, Reload. Eu vou cobrir tudo neste vídeo aqui. Se esse vídeo te ajudou a ficar bem informado sobre o mundo do Call of Duty, só peço que esmaga o botão do like e vem cá, vamos conferir quais são as novidades da temporada de número 2, Reload. Hoje, dia 4, chegou esse patch falando muitas coisas que eu vou cobrir agora, mas de todo o patch até agora não vi qual é a data do lançamento. Não sei se é agora quarta-feira, dia 6 ou na próxima semana do dia 13. Mas vamos lá conferir tudo que vai chegar. Dentro do MW3 a gente vai ter um pequeno resuminho aqui dos mapas que a gente vai chegar. Finalmente a gente vai receber Das Haus, que foi o mapa que chegou na época do Vanguarda. Vai estar de volta remasterizado 6v6. Um outro mapa que vai chegar vai ser a versão core do mapa Airborne, uma variante do Aerotransportando, como também da Skid Row, uma variante Core 6v6. Vamos ter também novos modos de jogo, os Bounty e o Juggernaut. Juggernaut, você vai preparar para um combate pesado enquanto jogadores enfrentam imponentes Juggernauts vestidos com a skin do Space Marines, inspirados no universo do Warhammer 40.000. Essa temporada Reload vai trazer muitos bundles desse universo do Warhammer e vai ser bem interessante. Em outro vídeo eu vou cobrir todas as skins que vão chegar, é muita skin, então se inscreva aqui no canal para você não perder o que eu vou trazer num próximo vídeo, destrinchando todas as skins, variantes de armas, personagem, tudo que vai chegar, também skin nova do Dune, vai ser bem da hora. Dentro desse modo vai ter uma perspectiva em terceira pessoa, toda a partida ocorrendo nos modos de Kill Confirmed e Domination. Vamos ter também os pacotes da Space Marines Tracer Pack, que vão vir esse monstro gigantesco aqui, vai ser bem legal. Tudo que vai chegar durante o multiplayer, esses dois novos jogos, o Bounty e o Juggernaut, três novos mapas e mapas referentes ao Warhammer. Então vamos lá conferir quais são as novidades que vão chegar nos zombies. No início da Season 2 não chegou nada sobre os zombies e agora que vai chegar na Season Reload, vai ter umas coisas bem interessantes. A gente vai ter uma nova missão na história, que a gente vai continuar a jornada ao lado de Sergei Ravenov, e quando a gente é levado de volta para uma nova Dark Eater para a gente investigar uma nova anomalia, apresentando desafios aterrorizantes e emocionantes que você nunca encontrou antes. Dentro dessa fenda do Éter Negro, a gente vai formar uma equipe e conquistar o Dark Eater mais uma vez dentro do Dark Eater Rift, ganhando mais recompensas novas e poderosas. Vamos ter uma nova Senhora da Guerra de Batalha chamada Keres, novo Senhor da Guerra na Zona de Exclusão, um especialista de guerra química que está disposto a usar todos os meios necessários para sufocar os operadores adversários. Vamos ter também novas Schematics. Atire e continue atirando com os Mags Off Holding. Você vai convocar um veículo duas rodas de um outro mundo com a chave do queimador de sangue e vai expandir seu esquadrão com a arma maravilha VR-11. Então vamos conferir aqui rapidinho essa história sobre essa Operação Deadbolt de segunda temporada Reload. Dark Eater, ele está se aproximando novamente e trazendo novos inimigos com ele. A gente vai enfrentar essa anomalia para entrar dentro mais uma vez do Dark Eater. Essa Operação Deadbolt tem uma tarefa de investigar esta nova anomalia dentro da Modern Warfare Zombies. A Terminus Outcom está se tornando mais ousado e vai acompanhar o seu esquadrão até a Dark Eater. Conte com um dia especializado de Sergei Ravenov para avaliar a situação, derrotar os mercenários e sobreviver a este Dark Eater. Depois de completar toda essa nova missão, a nova experiência da Dark Eater Rift vai aguardar. Mantendo olhos abertos, vamos seguir pistas enigmáticas e completar tarefas cronometradas para desbloquear o acesso ao Rift Gate. Uma vez lá dentro, complete desafio, sobrevive para ganhar recompensas cobiçadas como Bloodburn Key e muito mais. Essa aqui é a nova Senhora da Guerra, a chamada de Keres. É um mortal esquiva especialista em guerra química, tá pronto pra desafiar até mesmo os esquadrões mais preparados. Comenta aqui embaixo se você ainda tá jogando zombies, porque de vez em quando eu vou tentar jogar, só encontro partida na gringa. Mas comenta aqui embaixo se você vai jogar essa atualização exclusiva dos zombies. Aqueles que forem corajosos o suficientes para enfrentar o esquadrão da Kill House na base militar de Orlov, venha preparado e aproxime-se da extrema cautela. Espere a sua fortaleza, seja bem defendida por soldados, atiradores, torres, armadilhas e granada de gás venenoso. Ao romper essa fortaleza, é apenas o primeiro obstáculo. Lá dentro tem um novo composto de gás espalhando pela instalação, interromper vários sensores e minas de ataques térmicos. Eu acho legal essa forma de você fazer essas raids para eliminar esses bosses de cada missão, porque traz uma interação diferente. Esse já vai ser o terceiro boss que vai chegar nos zombies. Não é algo grandioso, como a gente recebeu no DMZ, vários bosses diferentes, mas você pode ver que lembra um pouquinho uma infiltração para tentar matar bosses. Então, esse novo esquemático que vai ser o Mags Off Hold. Você vai ignorar a recarga e retirar a munição diretamente do estoque de munição. A gente já teve isso em outros zombies. Bem legal. Vamos ter também a chave do queimador de sangue, que é essa motoca aqui. E também vamos ter a arma maravilha VR-11.
11. Agora vamos direto para as novidades que vamos chegar dentro da Warzone, que é a maioria que deve estar querendo saber. A gente vai ter um novo POI dentro de Fortune Skip, que vai ser a embarcação do navio de pesquisa, como um novo POI na costa da ilha. Um novo kill streak, que é eliminar um inimigo estrincheirado em edifícios com este ataque aéreo, vai dizimar a pessoa dentro do local alvo. Interessante, bem interessante. E uma nova atualização de campo. Quem jogou a época do Caldeira vai saber o que é isso, a estação portátil de descontaminação. Se você está dentro do gás, você coloca esse equipamento para você se proteger dos gases. Então vamos conferir o navio de pesquisa. Relatos dessa embarcação, tipo portão da costa de Fortune Skip, foram confirmados quando o navio chegar no mapa de atualização deste meio de temporada. A gente subir a bordo dele, vai avistar todos os POIs permanecem da forma durante os primeiros 2 minutos da partida, antes de ancorar em poucos locais pré-determinados. Se vocês ficarem atentos aos operadores inimigos, que também estão explorando esta nave. O navio possui vários níveis, bem como o próprio L-ponto e Ascenders. Então o perigo pode aparecer a qualquer momento. Quando vocês tiveram navio de pesquisa, geralmente é uma ótima ideia comandar a nave e utilizar o equipamento a bordo. Você vai poder acessar essa estação de descontaminação, que funciona como um PDOS, que a gente vai falar um pouco mais abaixo. Ficar atento também às torres de inimigos de UAV. Você vai poder comprar itens únicos exclusivos nessa buy station especial. Vamos ter também o toque de buzina no navio. Bem legal, a gente também vai ter alguns easter eggs, pelo que eu andei lendo, os easter eggs dentro desse navio. Nova série de baixas, que vai ser essa aqui, Bunker Buster. Preso de atiradores inimigos escondidos nos prédios do outro lado da rua, em vez de atacá-los de frente, pegue seu binóculo, mire no prédio com o novo Bunker Kill Streak. Uma vez ativado, observe seus inimigos morrerem enquanto o míssil cai sobre o prédio, enviando a explosão para os andares, deixando a coluna de gás no seu rastro. Interessante, para tirar aqueles camperzinhos que não saem nem por figa da posição. Isso aqui vai furar as paredes, bem interessante. A gente já tem uns ataques quebrados que já furavam a parede por padrão, então eles, eu acho, aproveitaram alguns kill streak para fazer isso daí. A atualização de descontaminação portátil, a gente já conhece da época do Caldeira. Isso aqui vai te proteger dentro do gás. Caso esteja uma rotação muito difícil, você joga no chão, ele vai durar um certo tempo e você vai ficar protegido sem quebrar sua máscara nem você tomar dano. Bem interessante. Na visão geral, vamos ter duas novas armas. A primeira vai ser a Soulrender Melee e também vamos ter o Battle Rifle chamado SOA Subverter. Ele fala aqui que é de alcance médio. Então vamos ver. Vamos ter também várias ofertas na loja referente a Warhammer nessa segunda temporada. Vamos ter também o Godzilla e o King Kong, aqueles novos bandos que a gente já tinha visto na época do Caldeira. Vão chegar outras novidades e também do Dune, que tá sendo bem incisivo para aproveitar que tá rolando o Dune 2 nos cinemas. Essas duas novas armas, a Soulrender, uma lama cerimonial capaz de cortes afiados, bem interessante, vai ser através de... por meio do conjunto de desafios do setor do meio de temporada. E a Subversa é um rifle de batalha, me parece muito interessante. Lembrando aquelas armas fortes que atiram 7.62 contundente de médias distâncias e longa, baixa cadência e tiro recuo previsível. Alcance de dano efetivo até 25 metros e maior cadência de tiro na sua classe. Vale a pena considerar como a sua nova arma principal. Essa arma vai vir forte, se eles estão falando isso. A Subverter vai apresentar 3 novas camuflagens para você desbloquear. E os desafios vão ser através dos jogos específicos da SOA. Concluir por meio do desafio semanal. Aqueles desafiozinhos que a gente completa durante a semana. Vamos ter também as ofertas da Warhammer 4000. Que a gente vai ter acesso a muitos bandos. Vou cobrir em outro vídeo todos os bandos destrinchados. Já tenho todos eles vazados. Não perca, se inscreva aqui no canal, ative o sininho para você não perder o meu próximo vídeo sobre isso daí. Vamos ter uma escuridão sombria no futuro distante. Só existe guerra. A humanidade está sozinha, cercada por todos os lados pelo herege, pelo mutante e pelo alienígena. Defensores da Empyrean, que abrange toda a galáxia, chega como parte da atualização do meio da temporada dos pacotes da Warhammer 4000, esmagando seus inimigos com armaduras inspiradas na 10ª companhia dos Ultramarinos e Anjos de Sangue por meio do combate da Dorna, da Irmã da Batalha, o Lute, com os trajes do Cardian Karsha de Elite. Então tá aqui os bandos, o primeiro bando vai ser o Space Marines Tracer Pack, o outro vai ser Sisters of the Battle com esta operadora aqui, o outro vai ser o Astra Militarium Tracer Pack, ou seja, 3 Tracer Pack de 3 operadores. Vamos ter também o Tracer Pack do Godzilla Kong, novo Império do Kong, essa aqui é a primeira tema inspirada, vai ser o Kong, depois deve chegar o Godzilla um pouco mais pra frente. Bem interessante eles trazendo de volta esses bundles. Vamos ter também o novo Dune, a nova Rose 3.0, tá chegando aí também. Também vamos ter os novos desafios e eventos semanais. Verifique, durante toda a semana vai ter desafios novos para desbloquear itens novos. E dentro desses desafios semanais é onde a gente vai desbloquear o novo rifle de batalha Subversus SOA, como também o kit de serra traseira, uma peça de reposição da Holger 556. A kit Jack Outlaw para a BASP B vai chegar também. 2 novas peças de reposição e a Subverto SOA. Então, fiquem ligados. Vamos ser também no dia 6 de março até o dia
13, ou seja, a nova temporada deve chegar realmente agora nesta quarta-feira, dia 6 de março, com o evento do Duna Regra Destino, provavelmente. Em nenhum canto desse patch que a gente leu aqui fala sobre a data de lançamento desta temporada 2 Reload. Acredito que vai ser dia 6, já que o Duna evento começa dia 6. Se não, vai ser apenas no dia 13 de março, então vamos aguardar para ver qual é realmente a data de lançamento. Eu vou deixar no comentário fixado aqui quando eu descobrir qual é a data de lançamento, se vai ser no dia 6 ou no dia 13, a nova temporada Season 2 Reload. Dentro desse evento, do evento Duna, a gente vai conseguir pegar muitos itens importantes, como também a camuflagem de arma especial chamada Escudo Imperial. Bem interessante, também vamos ter o evento para Warhammer, do dia 13 ao dia 27 de março. Anota aí, também vamos ter muitas skins da hora e, como sempre, vamos receber o projeto de arma da WS9 e o evento do The Vortex Decal Realm, dia 27 ao dia 3 de abril. Isso aqui é até chegar a temporada de número 3, que provavelmente vai ser lá pro dia 7 de abril. Então, aqui mais itens para você desbloquear durante esse evento de Vortex. E lembrando que agora, dia 21 de março, a gente vai receber o Warzone Mobile. Já faço o pré-cadastro para você receber uma skin exclusiva do Ghost, que eu vou cobrir em outro vídeo, bem da hora a skin. Eu já faço o pré-cadastro que você já vai receber essa skin bem da hora do nosso querido Ghost. Então, passamos aqui por tudo que vai chegar à temporada 2 Reload, apenas um reaquecimento para poder chegar à Season 3, mas muitas novidades bem legais e interessantes. Comenta aqui embaixo se você vai jogar esses novos desafios para os zombies. Muito obrigado por assistir até aqui, fiquem com Deus, valeu, falou!